Esse rapaz saiu para acampar, porém ele estava com uma dificuldade incrível de conseguir comida. Foi então que ele teve a brilhante ideia de construir esse mecanismo para pegar alguns peixinhos. Então ele começou pregando umas tábuas quadradas no pedaço de madeira e alinhou elas para dar o formato de uma hélice. Essa hélice vai ficar girando dentro da água. Ele acabou de fazer essas hélices, era hora de fazer a esteira. E com alguns pedaços de corda e bambu, ele finalmente conseguiu fazer essa esteira. E é por essa esteira que os peixes vão passar. Depois ele começou a fazer as vasilhas, aonde ele ia encaixar essas vasilhas na hélice, para a hélice ficar girando na água e os peixes ficarem presos ali dentro. Até que chegou a hora dele montar a estrutura dessa invenção. Com um mecanismo muito simples, dentro do rio, vai girar essas hélices, fazendo com que os peixes passem por essa esteira, aonde os peixes vão cair no local que ele deseja. Agora, qual a nota vocês dariam para essa invenção?